será perfeição. Oi. Thank you.
A igreja arrancou o fim. O homem esqueceu de mim. Nos castelos de ouro e prata e perdeu a vida.
Yeah. Jacó? Jacó? Imagina, eu estou com 2.000 pessoas acompanhando, vai acompanhando minha filha, não vai ficar. E aí, homem? Ô, filha. Vem. Vamos voltar junto, tá? Oi? Vamos voltar junto. Não é fácil, né? Tem muita gente contaminada, é melhor ficar mais longe. Eu vou ter que te mandar a localização, então. Não sei explicar, não. É maravilhoso, imagina. Estou aqui no cemitério já. Estamos aqui no cemitério já. Cemitério aqui, Parque Cuiabá, Bom Jesus. Oi. Oi. É. É agora, já está aqui já. O corpo já está chegando. Irmão, já está chegando o corpo para enterrar. Muito relevante para a obra do Senhor nesse estado e em particular. Ore por nós, mano. Aqui o William.
Senta aqui, pastor. Senta aqui agora. Presente pra você, depois você lê, tá? Agora é a hora, viu, meu filho? Ei, toma posição, assume tudo que o seu pai queria deixar pra fazer. Tá na sua mão. Tá na sua mão, viu? Celular do pastor Jackson Souza Rondon, que tá filmando aqui, Rondon Pacheco, o caixão do pastor Rubens Ciro de Souza, já no cemitério Parque Bom Jesus, Cuiabá. A família aqui tá desesperada, né? Ninguém esperava o falecimento do pastor Rubens. Deus recolheu, o Senhor levou para ele. Homem que ama as almas, as pessoas. Mas o céu ganhou um homem vitorioso. É certo que todos nós aqui temos os nossos sentimentos humanos e sentimos com a perda. Mas a Bíblia Sagrada diz que nós temos esperança, porque a nossa vida não consiste só nesta. A nossa vida, ela está nas mãos do Senhor para vivermos eternamente com Ele. Vamos sentir a falta deste companheiro. A família sentirá a falta do pai, do esposo, do tio, do avô. Todos sentirão.
mas a esperança bate mais forte dentro do nosso coração de que isto é apenas um momento que nós passamos. Nós todos um dia Pastor Gutenberg. Para sempre com o Senhor. Pastor Rubens lutou e venceu a sua carreira. Hoje ele já está descansando para todos nós nos encontrarmos naquele grande dia, a qual a Bíblia diz que todos nós seremos arrebatados. Aqueles que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro, mas todos seremos arrebatados. A Bíblia Sagrada diz em Lucas, capítulo 1, verso 23, a seguinte frase: e sucedeu que, terminados os dias do seu ministério, voltou para a sua casa. Nós somos aqui nesta terra peregrinos e forasteiros. Todos nós almejamos um dia voltar para a nossa casa. Hoje ele está na sua casa, terminou o seu ministério. Nós continuamos aqui, a família continua, a igreja continua, o ministério continua. Mas ele foi campeão, venceu, é um vencedor. E hoje nós apenas agradecemos a Deus. O mundo não entende isso, mas o crente salvo entende. Hoje nós agradecemos a Deus pela vida de um homem que serviu ao Senhor. Lutou pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus para ela ser como ela é hoje. Ao lado do seu pai, pastor Sebastião Rodrigues de Souza. Cumpriu a sua chamada, cumpriu o seu ministério. Então que Deus abençoe a todos aqui, todos que estão aqui representando esta grande igreja. Quero fazer menção de algumas notas que recebemos, serei breve. Apresentamos nossos sentimentos e sentidas condolências a todos os familiares, à igreja, aos ministros da Comademat, neste momento de dor pelo falecimento do pastor Rubens Ciro de Souza. Perda irreparável, pastor Moisés Rodrigues, presidente da CIA Dispel. O presidente da Conemad, Mato Grosso, pastor José Fernando Correia Noleto. Com muito respeito, neste momento de muita dor e sofrimento, faça a despedida do amado irmão em Cristo, pastor Rubens Silva de Souza. Vem solidarizar com o presidente da Comademat, pastor Sebastião Rodrigues de Souza, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Belém, Mato Grosso. Bem como com todos os familiares dessa honrosa família, protestar que a perda do nosso amado companheiro de luta e ministério atinge a todos nós da Assembleia de Deus. Por isso, os nossos mais sinceros sentimentos à grande família assembleiana, uma vez que a família da fé confunde com os entes familiares. Ocasião que somamos ao sofrimento por pertencermos a esta grande família. Reconhecemos que o trabalho prestado pelo pastor Rubens no Ministério Pastoral somará a história da Assembleia de Deus, não só no estado de Mato Grosso, mas no Brasil e no mundo. Tamanha foi a sua relevância. Neste momento estamos em oração para que o nosso Deus esteja consolando os corações pela tamanha perda, e nos colocamos à disposição de servi-lo. Nos mais, aproveitamos a oportunidade para reiterar nossos votos de elevada estima e de estrita consideração. E aí, vamos dar um vinho. Bom? Está abatido. Perdemos nossa menina, meu pai. Pastor José Wellington Júnior, presidente da nossa Convenção Geral das Assembleias de Deus, manda as condolências à Igreja Assembleia de Deus em Mato Grosso, à Convenção e à família. Nós
choramos, mas temos certeza que o legado deste grande homem de Deus, a sua história, que somou, contribuiu para que todos nós, nesta tarde, pudéssemos estar aqui agradecendo a Deus pela sua vida, que foi uma vida de vitória, uma vida de exemplos. Neste momento, nós vamos fazer uma oração e vai ter o procedimento de colocar a urna e fechar o procedimento. Pastor Jorge Carlos Dantas estará orando. Neste momento, estará orando o Pastor Jorge Carlos Dantas, estará orando, agradecendo a Deus que ele foi sentado para o hoje que nós estamos vindo sempre até o coração de todos. Oh, Jesus, de saúde, de perguntar e de força para essa guerreira, Jesus. De força, Jesus, de força. Aqui, uma Laura. O pastor Rubio ajudou tanto também, amiga da gente. Verdade. Sofredora. Aqui sentida. Verdade. Pela perca do nosso amigo. Sim, meu pai. Jesus, é verdade, nosso pai. Oh, Jesus, querido. Algumas pessoas que fizeram um pouquinho mais. Tem uma pessoa que não precisava estar ali, mas ele estava. O pastor Pedro Peixoto. Literalmente, até o último minuto, ele esteve com meu pai. Quando meu pai entrou na UTI. Eu queria agradecer a toda da família Winter, que nos ajudou, que conseguiu coisas absurdas. Eu queria agradecer a Deus, porque eu convivendo diariamente com 6 pessoas infectadas, o meu pulmão não tem nada. Glória! E eu peço oração a todos pela minha mãe, meu avô, minha avó, minha irmã e meu cunhado. E não discriminem quem foi infectado. Porque quem foi infectado é porque está na linha de ponta. Ninguém é infectado porque quer ou qualquer outra coisa. E é isso que eu tenho para dizer. E seguimos firmes. Creio que a gente vai vencer as outras batalhas. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém.
De falar, nós temos aqui os obreiros ali da subsede representados, onde o pastor Rubens, por todos esses anos, pastoreou. Eu convido o pastor Marilze para estar com a palavra. Nós temos também aqui o pastor Hildo Rodrigues representando o pastor José Genésio, pastor presidente da igreja de Rondonópolis. Nós podemos ainda ficar alguns momentos aqui, obedecendo o distanciamento, não se esquecendo. E prestando essa última homenagem a este grande homem de Deus. Pastor Mario. Meus irmãos, a paz do Senhor, com um coração nada diferente dos demais que aqui estão. Eu também estou com meu coração bastante apertado, dilacerado, todavia ciente que assim foi essa vontade de Deus. Nós somos servos de Deus, sentimos a dor de ter o outro, o próximo, o querido, próximo de nós. Mas como servos de Deus, nós entendemos o querer e o efetuar de Deus nas nossas vidas. A vida do grande homem de Deus, servo de Deus, pastor Rubens, peça aqui fisicamente, mas o seu legado, as suas histórias, a sua opinião, sempre. Com muito amor, ela vai continuar. Sou testemunha de quanto esse homem padeceu por às vezes estender a mão a alguém. A gente por ter a oportunidade de estar muito próximo dele nesses últimos anos e dias, às vezes não conseguíamos muito compreender. Todavia, eu tenho recebido em particular muitos daqueles que foram rejeitados, que foram escanteados, dizendo que hoje cessou a última oportunidade que ele recebeu enquanto homem falho e pecador. Todavia, nós estamos com o nosso coração, por um lado, alegre, porque sabemos e temos a convicção que uma das últimas mensagens que ele postou para nós, subsede, os obreiros da subsede, é que nós continuássemos amando as ovelhas e que isso faria com que o coração dele continuaria feliz. E creio que vai chegar o tempo das revelações particulares da família, será nós conhecida. Mas eu sei que o pastor Rubens, o Senhor Deus, falou com ele um pouquinho antes e quem sabe a família, no momento certo, poderá expressar da convicção dele de que ele está com o Senhor Jesus. E eu sei que todos nós aqui presentes estamos conscientes e na assertiva que o Senhor Jesus está neste lugar e neste ato por livramento e por plena vontade do nosso Deus. Em nome da subsede, de qual nós sentiremos ao olhar a cadeira onde ele sempre sentou, nós queremos aqui externar o nosso carinho à família, irmã Thaís, William, Mayra, também o Lauro, e nós continuaremos com vocês. Pastor Rubens, na última terça-feira, antes de ir à igreja, coisa que ele não fazia, era faltar culto de terça e domingo, mas na terça-feira ele me ligou. Conduz o culto e tudo por aí, porque não estou em condições, com muita falta de fôlego. Eu ainda quando registrei esse pedido de oração à igreja, eu soube que ele não gostou, porque sempre demonstrou um líder firme, forte, mas eu não tive outra condição a não ser registrar que nós precisávamos fazer um clamor
em favor da vida do pastor Rubem. E a igreja fez e continuará fazendo em favor da família e de todos aqueles que o estima e considera. Que o nome do Senhor Jesus continue glorificado através de todos aqueles que se empenharam em ajudar nesses últimos dias, como disse o William, e todos nós que continuaremos aqui aguardando o nosso mestre, guardando o nosso pé, para encontrarmos com o Senhor nas na glória, glória e com o nosso irmão para a glória do nome do Senhor Jesus. Amém. A prova maior está aqui. Seu pai te pediu de presente de aniversário. Honra o ministério dele, tá? Honra o ministério. Está na sua mão. Thank you.
Aleluia! Irmãos, o pastor Silas Paulo de Souza, como irmão, como vice-presidente da nossa convenção, está com a palavra nesse momento. Meus irmãos, a paz do Senhor, eu quero agradecer a Deus pela vida de cada um de vocês que tem se empenhado nesses dias para estar nos ajudando em oração, intercedendo a Deus em prol da nossa família, em prol daqueles que estão passando por essa situação, que são muitas as famílias que estão passando por isso. E eu quero, em nome da convenção, da Comademate, agradecer ao pastor Rubens, representado aqui pela sua família, por todo o serviço prestado durante todos esses anos, não somente a convenção, mas também a igreja do Senhor aqui em Cuiabá e Várzea Grande. Um homem amoroso, uma pessoa que muitas vezes é incompreendido pela sua maneira de agir, porque queria ser pai e mãe de todos. E por causa disso, muitas vezes ele era incompreendido. Mas com certeza, o Senhor marcou essa data para levá-lo. E nós não podemos questionar isso, porque isso é vontade de Deus. Nos resta continuar orando e nos preparando, porque Jesus está voltando para muitos e em breve vai voltar para levar toda a igreja. E que nós estejamos preparados como Ele se preparou. Eu tenho muitas coisas para falar do Rubens, porque a gente conversava muito. Sempre fomos bons amigos. Ele compartilhava muitas coisas comigo. E até as últimas mensagens que ele me mandou, eu estava vendo agora mesmo, à feira da tarde. Então eu tenho certeza que ele estava pronto, preparado para subir com o Senhor. Você vai ver um aglomerado de gente aqui. Depois do. Continua orando pela nossa família. Continua orando pela família dele. Esposa, no segundo filho, andar. Gerros, as filhas. E que o Senhor possa acalentar, possa estar com a mão estendida sobre o coração de cada um. Chega lá no crematório e pergunta onde que é. Sabedoria para levarmos adiante a nossa vida daqui para frente. Que possamos estar sempre fazendo a vontade de Deus. E eu quero pedir também, não esqueça de orar pelo pastor Sebastião. Vamos continuar orando por ele. Ele está bem melhor, graças a Deus. Glória a Deus. Precisa da nossa oração. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Nós vamos fazer uma oração. Eu quero convidar o pastor Hildo, representando o pastor Cardenese, para fazer a sua oração. E assim estaremos encerrando esta cerimônia. Saúde a todos, sapatos e senhores. Amém.